Yeah. Whoa! Eu já tinha ouvido falar disso, eu tinha apagado. Aqui! Vai engraçado é tu que és atrás de ti. Holy fuck! Não, atropelaram-me! Vou com 600 e tal mil. Só tem que ter 20 mil. É que não estás a perceber o que está aqui a chover. Estou, já cheguei.